mulheres, como eu falei num primeiro momento, entram no relacionamento para que haja uma comunhão. E uma comunhão se faz com duas pessoas inteiras. No entanto, quando a relação começa a ficar perturbada, o que nós podemos dizer é que trata-se de uma relação de fusão, onde duas pessoas se fundem e uma desaparece. Que não seja você e que não seja ele a pessoa a desaparecer. Que todos os valores teus e dele sejam preservados. E se você compreende que tudo isto está ficando cada vez mais distante, essa comunhão, é hora de parar, de refletir, de conversar, mas principalmente de compartilhar. Compartilhe com as pessoas que ama você, que você ama, que confiam em você, pois todos os conflitos, quando eles são vivenciados intensamente em solidão, sempre farão mal a você psicologicamente, fisicamente, socialmente. Não é possível amar a outra pessoa quando você não se ama. Mas o excesso de amor pode fazer com que a gente não consiga desenvolver o amor pelo outro. Este é um traço de muitas pessoas que acreditam que o seu companheiro, a sua companheira, é um objeto.